Vamos conectar com o melhor que há de nós, para que essa sensação de bem-estar e paz chegue até eles, aos nossos entes queridos. Pensamos em nossos seres queridos, sentimos a presença de nossos seres queridos e experimentamos o contato com esses seres queridos. Quem passa, que somos a marcha do mundo, cansados de guerra.